noite, galera, tudo bem? Venho mais trazendo um componente eletrônico, um som da Toshiba. O modelo dele é MS753MP3. Esse som, galera, é o seguinte: a cliente falou para mim que numa queda de energia fez que o som parou. Ela estava ouvindo, né? E de repente o som parou. A energia ela desligou, né? Teve uma queda de energia. Devido disso o som parou e não quis ligar mais. Eu abrindo ele, eu vi esse fusível aberto. Vou tirar aqui do lugar, vou mostrar. Eu vi ele aberto, né? Ele está aberto, né? Você pode ver que ele está preto. Essa parte dele escura, né? Preta, cinza, né? Fez que o componente, devido para não queimar outros componentes, aí esse bicho carinha aqui, ele faz que ele abre um curto para o componente eletrônico para não danificar a placa. Eu vou fazer a troca dele. Vou botar esse aqui, que é de outro som, né? Eu vou botar no lugar e vamos ver se o som vai pegar. Vou botar aqui na lâmpada série. Galera, pegou. Pegou. É bom, galera, você quando for, né, iniciante aí, né, for ligar um componente eletrônico, bote qualquer coisa. Eu botei um papelão simples, né? Eu botei um papelãozinho, né, pequeno. Ele pegou para você ver, né? Vamos ver agora se ele vai pegar, né? Vamos lá. Eu logo agora estou vendo aqui que ele está com problema no power, né? No botão de ligar. Mas eu vou colocar aqui o nome Tune, né? Que esse som antigo ele pega também. Pegou, né? Pronto, pegou. Vamos ver se ele tem som, né? Só um momento. Vou botar essa caixa aqui, galera, para ver se vai sair som. Tirar esses fios aqui. Vamos ver se o som, né? Ele ligou, né? Para vocês que estão vendo aí, ele está ligado. Vou colocar aqui. Coloquei, né? Ele tá com problema. Tem outros problemas também. Eu não tenho assim, não posso dizer a vocês se foi a saída que queimou, alguma coisa, devido ao que a cliente falou que deu curto, né? Ele parou de vez, pode ser que a saída também queimou devido ao curto. Aí eu vou olhar agora, eu vou desligar aqui. Não tá saindo um som, né? Então você repara aqui nele. Galera, eu vendo aqui e vi que ele tá com um problema. A fiapada aqui, fiapada, não sei se ela já levou para outros técnicos, né? Tá fiapada
água aqui, mas ela me passou que não levou para lugar nenhum. E vi aqui que esse aqui tá fiapado, ó, você vê, chega tá escuro. Tá fiapado. Eu vou botar uns fios, vou fazer o jump aqui, né? Pra ver se é isso só. Se for, né? Partir pro abraço. Eu vou ressoldar aqui. Quero que todos aí comentem, né, no comentário. E para fortalecer, né, galera, o canal, né? Eu trabalho, mas eu trabalho há 7 anos e vim abrir agora um canal, né? Que é bom, um para ajudar o outro, né? Ajuda bastante quando a gente pega um componente que não sabe, né, verificar aquele problema, né? Aí ali a gente ajuda um outro, né? Somos assim, para a gente poder ajudar cada um, né? Vamos supor, um componente que nós for ajeitar é aquele, né? Aquele som, um coleguinha pegar um som e ele não sabe, ele abre ali no YouTube, ele vê aquele defeito, né? E ali ele descobre e consegue às vezes resgatar o componente eletrônico. Eu estou aguardando aqui esquentar meu ferro de solda, galera, né? Para fazer um jump, né? Vou jampear ele. Vou jampear isso aqui. E vamos ver se o som vai pegar. Olha aqui. Esperar mais um pouco o ferro pegar, né? Esquentar um pouco a mais. Eu creio que se só for isso aqui, o som vai pegar normal, né? Ele vai conseguir, né? O áudio, né? Soltar o áudio. Pronto, o ferro de solda esquentou. Eu vou ressoldar aqui. Passar um pouco de solda por cima. Aqueles que estão iniciando agora, né? Quer aprender, Anderson, quero, eu não sei soldar direito, né? Galera, é simples, é fácil, não é uma coisa que a gente é difícil fazer, né? Mas assim, a gente, um já aprendendo com o outro, né, galera? A gente vai aprendendo aos poucos. Como eu mesmo nunca fiz curso na minha vida, fui aprendendo assim, né, aos poucos, fazendo os meus projetos, começando com um amplificador caseiro, né, com a televisão de tubo, né. E ali, galera, eu fui aprendendo, né, Eu vou soldar aqui. Soldei devagarzinho aqui para não corromper outra carreirinha, né? Vamos lá. Soldar no outro lado. Botar a mão um pouco de solda, galera, que não tá pegando muito bem. Pronto.
soldei já, né? Como vocês estão vendo aí. Soldei. Soldei bem. Vamos ver aqui, eu vou passar aqui um pouco da ponteira do multímetro para ver se não está encoxando em nada, né? Vamos ver para ver se é só esses problemas. Se for só esse problema, aí o som vai voltar a pegar. Mas se não for, é a saída, galera. Eu já peguei um som desse, esse som costuma queimar sempre a saída. Ele costuma sempre queimar essa saída. Vou enfiar aqui, né? Pegou? Como vocês estão vendo, pegou. O problema só foi o fusível, né? Como vocês estão vendo, né? Ele não pega aqui. Galera, o problema dele mesmo é a saída. É a saída. O problema dele é a saída. Vou testar aqui com o multímetro, né? Para ver se ele está entrando nos 12 volts. Como vocês estão iniciando agora, né? Vocês estão iniciando aí. Eu vou ver se está entrando nos 12 volts. Ele manda 12 volts para cá. Ele está entrando, galera, os 12 volts. Para você ver, ó, multímetro, ele está mostrando. Ó, só colocar aqui, galera. Ó, os 12 volts. Ele pino 2, né? O pino 2 ele tem que entrar 12 volts. O pino 2 ele tem que entrar 12 volts. Se eu não me engano, se eu estou enganado, galera, o pino 2 ele tem que entrar 12 volts. Não está entrando, galera. 12 volts. Pode ser que também, né? Eu já peguei um som desse. Ele deu esse problema, que era a saída. Mas aqui, vamos ver aqui, galera. Se é... que muitas das vezes você vai medir e não consegue. Ó, deixa eu ver aqui. Galera. O problema pode ser também na fonte, né? Eu vou dar um reparo aqui na fonte para ver. Só ajeitar aqui, galera. Já não dá nenhum curto, né? Verificar outros componentes. Eu vou botar a ponteira aqui e ver se os 12 volts está entrando normal, né? Se os 12 volts está entrando normal. Os 12 volts. Pronto, ó, galera. Tá entrando 9 volts. 9 auxiliando para 10 volts. 9,30. 9,30. 9,29. Tá auxiliando, né? 9,30, 9,29, né? Tá entrando. Quer dizer que o problema está nessa fonte. A fonte, né, está com defeito. Vou desligar aqui. Eu vou dar uma outra olhada aqui. Pronto, está entrando 9 volts, galera. Quer dizer que para lá, para o amplificador,
Devido ao que deu curto na fonte, a queda de energia danificou lá, né? Fez que queimasse a carreira dos dois capacitores, se eu não me engano, esses dois capacitores aqui. E devido dele aqui, eu acho que o curto saiu abrindo para cá, né? Aí vou dar uma reparada lá para ver se o curto tá lá, né? Também na saída se queimou. Mas aqui, galera, tá entrando 9 volts, 9.30, 9.29, tá auxiliando, né? Pois é, galera. Eu vou dar uma reparada mais nele aqui, né? Espero que todos aí comentem, né, ao meu canal, né, o canal do irmão Anderson, né, que um grande abraço para todos, né? O irmão Prove, né, eu sou o professor Prove, eu curto muito ele no YouTube, né, um professor, né, estudado, um professor que gosta de ensinar os coleguinhas aí, né, as atividades componente eletrônico, né? Um grande abraço, né, para todos, fique com Deus.